Eu sou de Rio das Ostras, estou morando aqui no Santo tem 1 ano e meio, já trabalhava aqui com turismo, né, como condutor, fazendo as trilhas aqui para uma das trilhas principais aqui que é do Peito do Pombo, algumas outras também, aqui São Bento, aqui no Boa Sorte, as trilhas, o Caminho das Águas ali no centro, né? Então, aí decidi sair daquela Babilônia lá da cidade grande, vim para aqui para o Sana, e agora não tem nem como mais sair daqui, né? Eu morei fora um tempo e tal, morei na Nova Zelândia, trabalhei muito com hostel, com albergue lá fora, né? E eu fui pegando um pouquinho de cada experiência, né, pelo mundo aí, e tô tentando aplicar aqui no Sana, uma coisa diferente. Não tem aqui pelo Sana, sabe? Acho que a concorrência, acho que não posso nem se chamar de concorrência, eu acho que é uma forma de trazer mais turista pra cá, entendeu? Então, tem as mais conhecidas, né, que são as do centro, que é o percurso ali do Caminho das Águas, que começa ali pela Escorrega, vai subindo um pouco mais, tem o Pai, Mãe, Sete Quedas, são os poços que o pessoal escorrega, é quase um parque aquático, né, assim, natural. Aqui o São Bento também tem várias cachoeiras bacanas, aqui próximo ao hostel tem aqui a Cachoeira do Boa Sorte, tem a Fervedeira, tem o Largo da Fervedeira. É um prazer enorme mostrar assim um pouco do Sana. Então, assim, realmente é super prazeroso. Ah, ampliar não muito, né? Porque eu acho que aqui o legal é esse aconchegante, pequeno, eu poder dar atenção para todo mundo. Então, se ficar uma coisa muito grande, acaba. É como os hóspedes chegam aqui e falam, né? Eles se sentem em casa. Então, não quero tirar isso.